Aí galera, eu fiz uma live no anterior para mostrar como tirar a mancha do micro-ondas de ferrugem. Só que eu não consegui tirar com nenhum produto. A única solução foi usar spray branco para pintar aqui, para tirar a mancha. É a única solução. Acabei de passar aqui, ó, ficou branquinho. No vídeo anterior tinha umas pintas manchadas aí de ferrugem. Ó, passei o spray, foi o único jeito. Agora tá bom.